Olá Brasil, sejam todos bem-vindos. Estamos começando mais uma edição do Jornal da TV SB Notícias. A partir de agora, vem aqui ó, juntinho com o Nilson Araújo, nesta quinta-feira maravilhosa. Que bom, né, tê-los aqui junto conosco. Olha aí, a partir de agora, nesta quinta-feira, hoje dia 12 de agosto de 2021, o nosso WhatsApp já está na tela, o Josué está rápido aí no gatilho, é o 997-82-4426. Qualquer tipo de denúncia, se você tiver aí uma crítica, né, um elogio, uma sugestão, flagrantes, fiquem à vontade. Esse é o nosso canal, canal da TV SB Notícias. Vamos se inscrever aí, vamos lá? Se inscreva no canal, clique no gostei e ative o sininho. Compartilhem aqui o nosso programa de hoje. Olha, um problema que, aliás, encaminharam aqui para o Jornal da TV SB Notícias. Problema esse de descarte irregular de lixo ali na rua Tenente Coronel José de Oliveira, ali no Parque Zabane, no Santa Fé. É divisa, né, dos dois bairros. Olha aí a situação. E esse é um problema crônico. Crônico, é um problema que já vem se arrastando, né, por muito tempo. Nós, aliás, pedimos aqui uma posição do município de Santa Bárbara do Oeste, através da Secretaria de Meio Ambiente, para que pudesse ser feita a limpeza. É claro que a gente sabe que é responsabilidade da limpeza do município, do órgão público, porque aí é um muro, né? É o muro de uma escola municipal e de uma escola estadual, né? Ali é a escola Jadir Guimarães Castro, não é isso? A gente sabe que é de responsabilidade da limpeza, mas também nós temos que pedir aqui aos senhores conscientização. Conscientização para que não joguem lixo, né, gente? Olha só que coisa feia. Olha só que situação, né? Aí o internauta marca aqui o SB Notícias. Nós enviamos aí o problema para a prefeitura vai lá, faz a limpeza. E daqui a pouco tá sujo de novo. Olha aí, ó, o pessoal já começou a fazer a limpeza. Pessoal da Secretaria de Meio Ambiente. Mas também tem outra situação que os órgãos públicos, a prefeitura, que seja, tem que fazer o calçamento aí também. Mais um problema de calçamento. Mais um problema de calçamento. Não tem calçamento e isso faz com que as pessoas que não têm responsabilidade com o próprio bairro, com o meio ambiente, porque esse é um crime ambiental, descartem lixo nesta localidade. Ontem, né, os maquinários estiveram lá então, dando início a essa limpeza. Nós estamos aqui cobrando o calçamento aí dessa região. Tá? Por que que não tem calçamento aí? Né? Por que que não tem? José, você tem aí o vídeo, o rapaz relatando o problema ou não? Tem aí ou não? Então põe na tela, Josué, vai lá, põe o povo falando aqui no Jornal da TV SB Notícias. Queria mostrar o descaso aqui. Eles cobram pra gente quando tem terreno fazer a limpeza e fazer a calçada. E cadê a parte deles que eles estão fazendo? Olha aqui a situação disso aqui. Olha a situação desse lixo, desse lixão. Todo mundo vem, joga lixo aqui, tá uma zorra. Tá uma zorra, tá horroroso aqui. Tem cachorro morto, fora o acúmulo de escorpião, aranha. Tá aí, ó, pode voltar pra mim. Tá aí, situação essa narrada pelo nosso internauta, indignado, né, e com razão, indignado com a situação aí desse descarte que já é crônico perto, né, dessas unidades escolares. Agora, tem que fazer o calçamento. Outro problema de calçamento.
E quando vai fazer, só Deus sabe, né? Mas nós vamos continuar cobrando aqui o município de Santa Bárbara do Oeste. Vamos lá para Nova Odessa, uma mulher foi presa. Isso, uma mulher foi presa após ter agredido. É isso? É isso mesmo? Ela agrediu a própria companheira. Deu caso de violência doméstica na cidade de Nova Odessa. A vítima, uma paraguaia, teve sangramento na face, no rosto, né? Por que face? Colocaram face ali. É o rosto da moça, da mulher. Teve agressão e precisou ser levada para o hospital, onde foram constatadas lesões e levaram a polícia a prender a autora. O caso aconteceu na Rua da Amizade, no Green Village. No local dos fatos, os policiais se depararam com a vítima em estado emocional abalado. A mulher, uma paraguaia, disse que foi agredida por sua companheira e o delegado de plantão decidiu pela prisão da autora. É, tá aí, né? Briga de casal. É aquela história, né? Em briga de casal, ninguém mete a colher. Tá aí. A mulher aí acabou agredindo a própria companheira, desferiu, foi soco, né? E sangrou. Foi parar na delegacia, né? A unidade de saúde, o Centro de Saúde 2, ali na Vila Linópolis, vem passando por reformas desde o ano passado, desde 2020. Nós já estamos em agosto e até agora não foi entregue essa unidade de saúde, é o postinho, no linguajar popular, o postinho de saúde não foi entregue até agora. Pacientes têm que se deslocar até a UBS ali do Grego e também do Laudice Romano. E tem muita gente que não tem como ir. Tem muitas pessoas que não tem como se locomover, muito longe. Para quem mora lá no Santa Luzia, Dulce, Linópolis, tem que se deslocar para Laudice ou Vila Grego? Não! Né? Prefeitura tem que já entregar essas obras o quanto mais rápido possível. Por quê? Desde o ano passado. Disseram que iam entregar agora em março, mas nada. E a desculpa é pandemia, né? Tudo é pandemia agora. Mas nós temos uma notícia boa da Secretaria de Saúde, a secretária de Saúde, Lucimeire Rocha, que informou nesta semana que faltam apenas algumas adaptações e a questão de acertos, né, pequenos detalhes mais burocráticos, né, burocráticos relacionados à informática, instalação de sistema, e em breve, até no final do mês, vai ser entregue, né, devolvida à população, né, o atendimento ali da UBS da Vila Linópolis, tá? Então, tá aí, ó, atenção, Vila Linópolis, atenção à região do bairro Santa Luzia, final de agosto agora. Nós vamos acompanhar, vamos ficar em cima aí, hein? Ô, secretário, entrega aí, pelo amor de Deus, ajuda o povo barbarense, entregue, né, no final do mês de agosto. Uma família que mora no bairro Vista Alegre, na Rua da Bonância, está pedindo ajuda. O que está acontecendo? Essa família, há dias atrás, eles estavam sofrendo em virtude de uma situação no imóvel. Olha só o imóvel como que está. Olha aí, ó, tá rachando. Está aparecendo trincas neste imóvel. O problema é isso, são as trincas, as infiltrações que estão ocorrendo nesse local, no corredor da casa. E com isso, a falta de água. Eles estão pegando água dos vizinhos. Os vizinhos é que estão ajudando. Aí, ó, os vizinhos é que estão ajudando. Isso aí é para tomar banho, isso aí é para beber, para fazer comida, né? O DAI foi lá, o Departamento de Água e Esgoto de Santa Bárbara foi lá, até o local, fez a troca do hidrômetro e toda a parte de manutenção fora, externa da casa, olha as rachaduras lá, o DAI também fez, né?
Só que o problema ainda persiste e o problema agora é dentro do imóvel, né? Dentro do terreno, né? Que é de responsabilidade do proprietário. Tudo bem, foi constatado que o imóvel não há encanamento para o escoamento de águas pluviais até a sarjeta, né? Para fora da casa. E outra questão poderia ser relacionada à tubulação de esgoto da cozinha e do banheiro. Né? Também a casa não possui uma caixa de gordura e nem de expansão, questão que deve ser corrigida. Isso segundo aí o DAI. No laudo da Defesa Civil não há maior risco aos moradores da casa desabar, cair. Não há risco, é só o laudo da Defesa Civil. E que após os reparos é de responsabilidade dos moradores a manutenção estrutural da casa. Os vizinhos, como eu disse, é que estão cedendo água tanto para o banho, consumo da família, higiene, né? Mãe e filho que vivem há dias com essa esperança do problema totalmente resolvido, uma vez que eles não têm condições financeiras de arcar com os custos da manutenção. Nós fomos até lá, eu fui até lá nessa residência. Pode voltar para mim, Josué. Eu fui até lá, falei com o Marcos, muito, aliás, emocionado, angustiado, ele e a mãe, né? Pelo fato de que esse problema já vem se arrastando por muito tempo e eles não têm condições. A única renda da família, segundo aqui o Marcos, né, que nos passou, seria o salário, né, o ordenado da mãe, que é aposentada, encostada aí por auxílio, né? E fica difícil. Olha, o que eles compram de remédio é brincadeira. Então eles estão pedindo aí ajuda. Olha só a água lá, olha, eles fazem isso, ó, os vizinhos é que estão ajudando. Né? Olha as trincas aí, os vizinhos é que estão ajudando, estão sendo solidários a essa família. Então, se você puder ajudar, tem aqui um contato, um telefone. Olha aí, Josué, põe na tela aí o telefone do casal, da família, né? Do pai. Do pai não, do irmão, pô, do filho. Olha o Araújo, tá ficando louco. Os caras me deixam louco aqui, me passando informações aqui no nosso retorno. É 9, mãe e filho, 994801693. A família precisa de ajuda e a gente tem que divulgar o telefone. Como é que o pessoal vai chegar até eles? É Rua da Bonança, 83, Jardim Vista Alegre. Olha lá, o telefone, já, o Josué já colocou na tela. Esse é o eficiente Josué Silva, o nosso produtor aqui, ó, do Jornal da TV SB Notícias. É o 994801693. Vá lá pessoalmente também, sem problema nenhum. Não tem problema, é Rua da Bonança, 83, no Jardim Vista Alegre. É mão de obra, mão de obra, eles estão precisando, né? E também de material. Material e mão de obra. Tá? Então, quem puder ajudar a família, entre em contato com este número que está aparecendo aqui, ó, na sua tela. Tá bom? Tá certo? Nosso programa é isso. O intuito é ajudar as pessoas, ajudar o nosso povo, ajudar as pessoas, dar voz às pessoas que mais precisam. Eles não falaram conosco porque eles, sem condições, né? A mãe muito emocionada, o filho também. Mas nós vamos continuar acompanhando esse caso aí. Obrigado pelo carinho, fiquem todos com Deus. Amanhã nós temos aqui um compromisso, uma responsabilidade de estarmos aqui apresentando o Jornal da TV SB Notícias amanhã. Sextou amanhã, hein? Já vai se preparando aí com um pézinho pro final de semana. Quem tá ligadinho aqui? Vamos lá. O bairro Parque Olaria, lá o pessoal do Zabani tá assistindo. Santa Fé, Linópolis acompanhando, nós citamos aí o caso da UBS, do postinho da Linópolis, a Luzia,
Shirley, a Dirce, Maria, Valdelina, quem mais? Um monte de gente está ouvindo. Amanhã a gente volta. Obrigado pelo carinho. Fiquem todos com Deus. Lembre-se, mexeu com você, mexeu comigo.